Pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Mundo em VHS. Hoje viemos visitar o Bosque Zaninelli. Fica aqui em Curitiba, no Paraná. Um bosque maravilhoso, muito disputado por vários fotógrafos para fazer ensaios de noivas, gestantes, debutantes, formaturas, enfim. Fica aí que eu vou te mostrar tudo por aqui. Um lugar realmente lindo, fantástico, muita natureza, mas algumas coisas são proibidas, então já fique atento. Dessa vez, meu pequeno Juca Aventureiro ficou no carro junto com o Maurício novamente em mais um passeio aqui em Curitiba. Vários lugares aqui não aceitam o companheirinho pet fazer o passeio com vocês, então fica bem atento a isso. Já na entrada tem esse caminho de madeira que leva a gente até um grande lago que fica em meio a uma mata densa, linda, uma grande parede de pedra. Realmente fantástico esse lugar. Aqui tem um pavilhão da universidade que podemos subir e ter uma vista ainda mais incrível do bosque lá de cima. Então bora animar essa música porque tem muita madeira para subir pela frente. Poderia vir aqui
no Bosque Municipal Zaninelli, a Escola Municipal de Sustentabilidade, e não tirar algumas fotografias. Então, fica aí com as imagens. Oi pessoal, eu sou o Vitor Hugo, esse é o Mundo em VHS. Já deixa seu joinha, inscreva-se no canal para receber todo o conteúdo aí em primeira mão. Vou ficando por aqui e até o nosso próximo capítulo. Falou!